Aí, galera, cheguei onde é que eu queria. Que é o encontro. Olha o patão aí. É o encontro das águas. Aqui desce um córrego e aqui desce outro. Aqui eles se encontram aqui. Vamos ver o que que acontece. Olha que bonito lá, cara. Cara, olha a cor dessa água, véio. Coisa mais linda. Olha o pato. Esse pato gosta de assustar a gente. Olha, Pantanalzão cabuloso. Caraca, velho. Olha isso. Olha o peixinho aqui. Tô com o narizinho, parece. Cara, que lugar maluco, velho. Olha o malandro aí. Deixa ele quieto aí. Não fazer barulho. Cara, a fundura desse poço aqui, velho. Olha o tanto de peixinho. Olha, olha, olha. Pegou. Pegou, garoto. Vem cá, Tucuninha. Vem cá, vem cá. Primeiro do dia. E aí? Calma. Calma, calma, calma. Aí, foi embora. Tô com ele assim, galera, porque é perigoso trairão vir e dar nele. Ué? Tu tá folgado, hein, cara? Rapaz, tu tá muito folgado, velho. Quer pegar a isca aqui no caiaque, é? Esse assustou, hein? Assustou ele, assustei, assustou eu também. Galera, deixa eu explicar pra vocês aqui. Eu comecei a pescaria hoje, fui em um lugar ali, não peguei nada. Pra não falar que não peguei nada, peguei um tucunarezinho, né? Lugar muito bonito, bonito demais. Eu acho que vou até colocar umas imagens aí no vídeo. E agora eu vim aqui, parei aqui pertinho da cidade. Aqui, ó, lá, a ponte lá, ó. A ponte que dá acesso à cidade. Então é bem pertinho, todo mundo tem acesso. Então, assim, é bem pescado. E no primeiro arremesso, no primeiro arremesso. Não posso provar também porque não estava filmando, mas no primeiro arremesso, estava aqui na frente ainda. Já a bicuda rebojou, deu uma bitocada, soltou, o tucunaré pegou. Que legal, massa demais. Agora tem uma tarde de pescaria aí. Vamos ver se sai mais outros peixes aí, né? Legal. Fica aí que vai ter peixe bom, hein? Se Deus quiser.
Quero ver o que é isso aqui. Quero ver o que é isso aqui. Que rebojou bonito demais, você tá doido. Rebojou bonito demais. Ai, tu... Meu Deus do céu, tucunaré gigante, velho. Tucunaré gigante, gigante, gigante. Ah, velho, velho, velho. Oh, bonito. Fui na cantada. Bateu lá um peixinho. Joguei atrás. Estava lá ainda. Eita, foi embora já. Moleque, o tamanho dessa bicuda, velho. Você tá doido? Ah, não acredito que soltou. Poxa vida, velho. Tamanho dessa bicuda, cara. Nossa, meu Deus do céu, pegou bonito. Rapaz, ah, não, de novo escapou. Meu Deus, que amarelo lindo, velho. Que amarelo lindo. Bonita, que porrada bonita. Vem cá, garoto. Isso não vai escapar, não, né? Por favor, isso não vai escapar. Não. Vê se não escapa. Ó, o peixe batendo ali. Vem cá, pegada bonita, moleque. Ih, cara, eles deram uns ataques muito bonitos aqui. Bonito demais. O mar é bonito, bonito já. Vem cá. Ué, o peixe batendo ali, ó. Aí. Olha. Para. Para, para, para. Solto. Olha aí que lindo, ó. Tucunaré lindo. Lindo demais. Olha o tanque tá gordo. Olha o tanque tá sadio. Ah, moleque. Vai embora, meu filho. Ai, ai. E é isso aí, galera. Perto da cidade, tô ouvindo o barulho dos carros passando na estrada ali, ó. A ver que tem peixe, né? Por mais que é muito pescado, mas tem bastante peixe. Vou continuar. Tô seguindo essa beira aqui, ó. Sair lá na boca daquele lago e subir batendo. Aí sai mais um ali. Vai levantando onda, velho.
estrada bonita. Com a garotinha. Vem aqui. Ó, esse tá lá. Paquinha, foi embora. Torcei demais. Tá bom. Já deu seu show já. Porra! Rapaz, soltou também. Isso foi na provocação. Nossa Senhora!